E eu mais ainda. Até eu chegar lá na ponta, naquela casinha do gás lá, Pia. Foi enrolado, né? Todo mundo pronto aí ou não? Pronto aí? Pronto? Pronto? Subiu. O Júnior tá descendo. Tá tentando avançar aqui no meio da piscina, mas deixa ele que eu mato. Estão tudo no segundo piso. Ele tá na casinha da escada ali, Alexandre. Mata ele ali. Eu não tenho visão dele daqui. Eles estão no segundo piso agrupado. Tem um embaixo na sala ali, Alexandre. Acho que você consegue pegar ele. Ele tá olhando pra mim aqui.